Olá, hoje eu quero te convidar para conhecer mais sobre a fita forte transparente da Adere. Uma dupla face que ajuda a colocar as suas ideias em prática e deixa os ambientes ainda mais bonitos. Vamos lá? A fita forte transparente permite uma aplicação mais discreta e tem 5 opções de largura em rolos de 2 metros. Para quem prefere mais praticidade, tem a versão Tab, que já vem cortada no tamanho ideal para sua aplicação. Cada 4 tabs suportam até 1 kg. E olha só como é simples usar. A primeira coisa é limpar bem a superfície e secar. Não pode ter nenhum tipo de sujeira. Também precisa tirar aquelas saliências do objeto que atrapalham a fixação. A embalagem vem com um medidor. Verifique a quantidade de fita que você precisa de acordo com o peso do objeto. A fita deve ser aplicada nas extremidades de forma proporcional. Pressione a fita de maneira uniforme por alguns segundos. Aí é só remover o liner sem tocar no adesivo. E pronto! Pode colar sossegado. Fita forte transparente da Adere. Fácil, prático e seguro. Agora que você já sabe, conheça mais sobre a Adere no nosso site e nas redes sociais. E lembre-se sempre, fita forte de verdade tem o A da Adere. Simples de usar, forte pra colar. Adere, colou, tá colado.